Santa Bárbara do Oeste. Olá, região. Olá, Brasil. Sejam todos bem-vindos. Olha aí, passados agora, são 14 horas e 36 minutos. Começando hoje um pouquinho mais tarde, né? Edição pela manhã não foi ao ar, devido a alguns ajustes que nós estávamos fazendo aqui no canal da TV SB Notícias. E hoje, então, um pouquinho mais tarde, a edição do jornal. Mas vamos que vamos, hein? Porque estamos ao vivo para todo o Brasil. É o jornal que leva informação para você, prestação de serviço e, é claro, a sua participação aqui junto comigo pelo WhatsApp, que é o 997-82-4426. Você manda fotos, vídeos, áudios aqui para a nossa central de jornalismo. Aquela sugestão de reportagem, seja o nosso repórter, tá bom, gente? Os olhos aqui do Nilson Araújo, aí na rua do seu bairro. Bom, vamos também se inscrever aqui no canal. Se inscreva no canal da TV SB Notícias. Clique no gostei e ative o sininho para que a gente possa estar sempre avisando você dos novos vídeos postados aqui no nosso canal. Um abraço para todos lá do Vista Alegre. É, vou começar aqui falando pessoal de lá. Sabe por quê, Josué Silva, o pessoal da produção aqui? A Daniela lá e toda a família estão assistindo aqui o nosso programa. Eles acompanham todos os dias o jornal. E também o Clemente, né? O Clemente tá aqui nos bastidores, né? Um abraço ao Clemente. Ei, Clemente, um abraço a você, a todos também. Ao padre Josemar Galvão. Tudo bem, Clemente? Ei, lá. Vem dar um oizinho aqui. Muito bem. Vamos lá com informação para você, prestação de serviço. Eu falo que você é o nosso repórter, porque veja só, imagens que nós recebemos hoje aqui na Central de Jornalismo, pessoas que estavam fazendo caminhada ali na Avenida Tenente João Benedito Caetano, cruzamento com a Rua João Pessoa, no bairro Planalto do Sol, denunciaram um cavalo morto às margens do rio, em meio da mata. Um morador que estava passando por ali sentiu um forte odor, o cheiro estava muito forte, foi ver do que se tratava e encontrou esse cavalo. Esse cavalo aí é morto. A Guarda Civil Ambiental e o Centro de Controle de Zoonoses foram acionados para que providências sejam tomadas e a retirada do cavalo deste local. Então tá aí, né, gente? Agora cabe ao poder público tomar suas providências. Deixa eu falar para você de coisa boa, isso, para você que quer realizar todos os seus sonhos, o sonho de ter um imóvel, o sonho de construir uma vida nova, melhor negócio do Brasil, é isso mesmo. Ontem mesmo um amigo meu disse assim: Nilson, por que você não investe nisso ou naquilo? Eu disse: não, eu vou investir em terras, em terrenos, porque não desvaloriza, e sim valoriza cada vez mais. E a gente tem que dar o pontapé inicial, né, gente? Não é isso? Olha aí, terrenos em Morro Agudo, pertinho de Ribeirão Preto. Gente, é inacreditável. Jardim, olha, coisa nova. E a gente quer apresentar para você aqui, ó. Você paga sem entrada, só R$ 366. Todos os domingos tem transporte para lá, com van, para que você possa conhecer o local. Nós buscamos você aí na sua casa. É só você agendar pelo telefone DDD 19 989 818778. Esse telefone é o WhatsApp, DDD 19 989 818778. É isso aí, ó, loteamento Jardim Sul, Morro Agudo. Isso, faça um bom negócio, invista em você, invista na sua família. Muito bem, vamos lá, vamos que vamos, que hoje é quarta-feira.
Olha, na rua Eurico Gaspar Dutra, esquina com a Travessa dos Generais, lá no bairro 31 de Março, uma reivindicação que já foi feita pelos moradores do bairro 31 de Março. Eles estão pedindo providências quanto à capinação, né, da área que compreende onde passa a rede elétrica da CPFL, essa área enorme ali no 31 de Março, divide as duas partes, a parte de cima e a parte de baixo do 31 de março. Veja aí, ó, o mato alto, cobra, até cobra, já invadiu residência. Ontem entrou uma cobra numa casa lá no 31. Fora escorpiões, a aparição de aranhas também. E veja só, tá precisando podar as árvores, viu? Cadê a poda das árvores? Na esquina da Travessa dos Generais com a Eurico Gaspar Dutra, tá? Nossa equipe recebeu esse vídeo hoje pela manhã, então preste muita atenção. Pessoal aí da Secretaria de Meio Ambiente, né? Vamos fazer aí, ó, a capinação e também a podagem das árvores. Falta de manutenção e o povo cobra e fala aqui junto com a gente no Jornal da TV SP Notícias. É o único caminho que tem para pegar a escola, para pegar ônibus bem em cima. Falando com a gente, vamos lá, põe no ar ela. Volta isso. Para pegar ônibus bem em cima e para as crianças subir na escola. E não tem como a gente tomar ônibus lá em cima. Agora, o pedido para a prefeitura já foi feito, inclusive ontem vocês tentaram ligar, parece que não conseguiu contato. Isso, meu irmão tentou ligar e não conseguiu, mas é isso que a gente precisa, viu? De uma providência urgente mesmo. Tânia Lício, moradora lá no bairro 31 de Março, representando os moradores pedindo providências para que o setor competente da prefeitura vá lá e execute o serviço, tá? Olha, quero agradecer aqui também o carinho de todos lá da área rural, Beira Rio, aqui em Santa Bárbara do Oeste, Glebas, Califórnia, bairro do Santo Antônio do Sapezeiro, que é o bairro, né, a terra da linguiça. Um forte abraço para todos vocês. Olha, ontem pela manhã, um assalto no bairro Rochelle. Um comerciante de 60 anos foi baleado durante um assalto no Rochelle. Os criminosos invadiram um depósito de bebidas e anunciaram o assalto. Atingiram o comerciante na perna esquerda. Aconteceu o seguinte, eles pegaram o comerciante, colocaram atrás do veículo, né, e fecharam a lona. Só que no trajeto, tá vendo esse veículo aí? No trajeto, na rota de fuga, a vítima conseguiu escapar, fugir, sair aí do bagageiro aí, ó, do carro. E aí, o que aconteceu? Pessoas que iam passando ali no local, chamou a polícia, os bandidos trocaram tiro, inclusive, efetuaram disparos contra esse comerciante. O crime ocorreu por volta das 6 horas da manhã, o comerciante foi atingido na perna, E ainda teria sido agredido com coronhadas e jogado nessa caçamba do veículo próprio, né, dele, que era da vítima mesmo. 5 horas após o crime, o veículo foi localizado na rua Antônio Iatarola, no mesmo bairro, lá no Rochelle. Pela manhã, o comerciante, né, os depósitos de bebidas, né, eles abrem cedo. E aí ele estava fazendo, né, lá a abertura da loja quando apareceu esses indivíduos desconhecidos e anunciaram o assalto. A vítima passa bem, esse senhor aposentado de 60 anos, esse comerciante de 60 anos. Minha gente, obrigado pelo carinho, ótima quarta-feira a todos e amanhã, quinta-feira, estaremos de volta com mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Lembre-se, mexeu com você, mexeu comigo. Tchau e até amanhã.